Hoje eu vou juntar 5 inscritos e vou passar um desafio do Minecraft onde eles têm que sobreviver em apenas um bloco. É, papai, é um bloco um pouco maior, mas é apenas um bloco. E nesse bloco eles vão ter alguns desafios que eles vão ter que cumprir até eles chegarem ao final. Então, deixa aquele gostei, se inscreva no canal e comenta aqui embaixo. Ok, eu quero participar do seu vídeo, eu vou escolher você, tá certo? Então, bora pra esse desafio do Minecraft. Cá estou aqui e vamos lá! Nós temos Minecraft no canal e eu tenho 5 atrapalhados aqui na minha frente. E essas 5 pessoas, esses 5 inscritos, eles vão tentar sobreviver e chegar na última ilha pra, quem sabe, ativar esse portal magnífico, né? Então vamos lá? Podem começar. Está aí o desafio. Eu vou ficar aqui só olhando, só pra ver o que que eles vão fazer, ó. Um trabalho e o resto fica olhando. Coisa boa, né? A vida é assim. Um trabalho e o resto fica só olhando. É, ó, fica vendo ele fazer merda, ó. Tudo tá nas mãos dele. Quem que é? Quem que é? É o Drago. É o Drago, ó. Ó, começaram a... Isso, eles vão começar a expandir essa ilha. Porque a ilha é pequena demais. Eles estão tentando sobreviver em apenas um bloco. Porém, gigante. Tá entendendo? Isso, ó, ó. Eles são muito espertos, eles são muito ligeiros. Ô, cuidado pra vocês... Eu não vou dar dica, não. Na verdade, eu vou dar uma dica. Cuidado pra não perder a Zeppelin, viu? Se cair dali de cima. Acharam o baú? Boa, acharam o baú. E o que que tem dentro desse... Ó, eita. Vamos ver o que tem dentro desse baú? O Drow achou o baú, vamos ver. Ele tem até o brinquinho ali, ó. Todo diferenciado. Ah, eles vão quebrar com a mão mesmo. Vai perder a pedra. Tem bastante pedra no mapa, né? Então. Olha lá, olha lá, lá vai ele, ó. Lá vai ele. Eles não sabem nem o que fazer, mano. Ó, o Drow, ele é ligeiro. O Drow é ligeiro. O que que tinha dentro do baú? O que que tinha dentro do baú? Lava e água, coisa boa. Então, o que que vocês vão fazer com... Lava, água e tocha. O que que vocês vão fazer com isso? Ó, e lá vai. Ó, ó, apressado, ó, apressado. Ó, e lá vai ele. Já pensou ele cair daí? Já pensou ele cair? Muito bom, mano. Vontade de chegar aqui, ó, e só fazer assim, ó. Só um tapinha, só um tapinha, tá? Vocês precisam se conversar pra vocês saberem o que que vocês vão fazer. Porque eu vou falar, essa ilha tá feia demais, viu? Tá feia demais. Deixa eu pegar um negócio aqui, porque, né, eu preciso também ajudar esses seres. Esses seres. Vocês, ó, vocês têm direito de pedir 3 ajudas. Tá? Quando vocês falarem, Pok, eu preciso de uma ajuda, eu te dou um item aleatório, tá certo? Então, é uma ajuda pro grupo, hein? É uma ajuda pro grupo. Só vocês falarem, Pok, preciso de ajuda, que eu jogo um item do céu pra vocês. Ó, fez o gerador, fez o gerador. Coisa boa. Cadê as madeiras? As madeiras virou tudo slab, mano. Fizeram tudo slab com as madeiras. Mano, tô dando risada, velho. Não sabe nem o que fazer, ó, os trapalhão aí, ó. Ó os trapalhão. Vocês querem uma ajuda? Não, não querem? Sim? Não, vai. Ó, vou fazer o seguinte. Escolhe um capitão aí. Escolhe um capitão aí. Aí o capitão fala comigo se precisa de ajuda ou não. Quem que é o capitão? Mano, eles não conseguem decidir nem quem que é o capitão, velho. Bart, tá. Bart, vocês querem ajuda agora? É um item aleatório. Ele pode ser bom ou pode ser ruim. Ó, o Bart tá pensando, ele tá pensando. Ele tá jogando estrategicamente. Mano, perderam o baú, velho. Você não mandou fazer slab? Eles não sabiam o que fazer da vida deles. Ajuda? Tá bom. Então presta atenção, porque esse item, ele vai cair do céu pra vocês. Tá? Tão preparados? Vocês estão preparados? Caiu do céu. Só tem mais 2 ajudas agora, viu? Mano, coisa boa. Aí, ó. Agora eles estão começando a caminhar. Estão começando a ver o que que é bom. E anoiteceu e eles estão aqui, ó. Parecendo umas baratas tontas, sem saber o que fazer, né? Pra variar. Ficar olhando pra câmera? Ficar olhando pra câmera? É? Olha lá, o outro. Alguém tem picareta? Fabrica? Você não nasceu quadrado. A cama pegando fogo, a cama pegando fogo. Muito bom, mano. Muito bom. Muito bom, velho. A cama quase pegou fogo, velho. Ei! Um pegando pedra e o resto só olhando. Mano, eu vou te derrubar. Eu vou te derrubar e você vai perder, tá? Olha lá, ó. Vamos ver. Pegaram pedra. Vamos ver o que, a inteligência dele, o que que eles vão fazer. Ó, jogou a pedra pro outro, não sabe o que fazer. Lá vai. Bartolomeu. Será que Bartolomeu vai resolver o problema desse esquadrão que não... Olha lá. Mano, é muito aquilo. Um trabalha e o resto olha, velho. Caraca, Drow. Olha lá. Lá vai ele avançar. Bartolomeu vai avançar. E ele não sabe o que fazer, ó. Avança. Os dois querem ver cair. Vai ser muito engraçado. Vai.
Vai, vai cair, vai cair. Mano, o Bart ficou pistola, ó. O Bart ficou pistola. Chegaram da ilha, E eles chegaram da outra ilha e tá tomando dano. Vai, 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 vai falecer. E ele começa a cavucar, ó, como se não houvesse amanhã. Ó, e cavuque, cavuque, cavuca. Achou o baú. O que você achou no baú? Diamante. Ele achou diamante. Se ele perder esse diamante, família. Ó, ó como vai, ó como vai, ó. Se eu te dar um tapinha agora, Se eu te dar um tapinha aí, quer tomar um tapinha? Não quer não? Não quer tomar um tapinha? Dá um tapa, os caras, dá um tapa. Opa, desculpa aí, quebrei sem querer. Aqui, ó, ó. Olha lá a cara dele, ó. Vamos ver. Eles têm um baú, vamos ver o que tem dentro do baú deles de importante, ó. Nada que preste. A ilha mais feia que tem na minha vida, né? Mas fazer o quê? É o que tá tendo pra hoje, né? E vocês aí, o que vocês estão fazendo? O Bart deu a call aqui, ó. O Dragon avança, o Jotaro continua pegando as pedras, o Drow e o Drake, sei lá, expande a ilha também. E aqui, ó, um já vai avançando. Olha só quem que é. É o apressado, é o Dragon. Se ele cair, galera, ó, que ele cai. Eu tô aqui embaixo. Ele não tinha me visto, velho. E se eu ficar aqui na sua frente assim pra te atrapalhar? Não? Melhor não? E ele tá avançando. Olha isso. A ilha deles é uma perfeição, né? A coisa linda é uma coisa maravilhosa. Mas ele continua avançando. Vamos ver. Tá certo. Fez a escadinha ali. Que nem a bunda dele, mas fez. Ó. Ah, dá pra subir, perder. Coisa boa. Ele já tá ligeiro. Cavou pra baixo, achou o baú. O que que tem nesse baú? Diamante e ferro? Boa! Vai embora. Mano, se ele cair aí vai ser muito bom, velho. Mano, ele vai correndo, velho. Olha, olha, só na pontinha. E aquele tapinha? Vamos lá. Ajuda. Vocês querem ajuda? Tá bom, vamos pensar o que eu vou dar pra eles. Que pode ajudar. Mano, essa ilha tá feia pra danar, né? Parece São Paulo, só concreto. Deixa eu pensar aqui. Então aqui, ó. Bonimil. Não, vai. Vou inteirar 20 Bonimil. Tá aí. Ajudei vocês. Usem como quiser. Tá certo? O Bart não gostou, não. O Bart não quer Bonimil, não. Ele só tem mais uma ajuda. E eu prometo pra vocês que a próxima ajuda é a melhor que tem. Ó, e lá vai. Ó, gastou pra crescer a árvore. Qual a necessidade? Dá bifinho. Vi, você quer que eu dou a cal pra vocês? Eu vou dar uma dica. Vá num lugar que tem a grama, usa o Bonimil, pega a seed e planta. Meu Deus. E lá vai eles, ó. E eu que tô sem jogar Minecraft, ó. Muito tempo. Olha lá, vamos ver a inteligência. Usa. Ó, o Bart falando, usa. Vai. Tá pistola, vai. Espera a grama crescer. Vai assim mesmo, uma grama não tem diferença nenhuma não na sua vida, fi. Boa. Tá vindo seed ou não? Dois. Boa. Uma seed, você já conquista a plantação, fi. Vai. Me dá aí. Mano, o Bart, ele é totalmente impaciente, mano. É pistola, velho. Vamos usar o resto pra crescer a plantação. Eles estão negociando. Olha lá ele. É, vamos usar o próximo. Coisa boa. Olha lá. Balança a cabeça e fala que sim, ó. Beleza. Ó, vocês têm mais um montinho de terra aqui. Coisa boa. Eita, olha essa árvore que cresceu aqui. Agora, chat, eu pergunto pra vocês. Essa ilha deles aqui, nota de 0 a 10, quanto que vocês dão? Eles estão cavucando aqui, ó. Dragon tá descendo. Mano, eles vão... Vocês vão cair. Para de se bater. Mano, porque os dois estão fazendo o mesmo trabalho, velho. Que agonia, velho. Mano, vocês estão tentando fazer o quê? Uma plataforma aí embaixo? Oh, aê! Inteligência. Tô falando, eles são muito inteligentes. Não é inteligente não, Dragon? Não é muito não? Tá certo, coisa boa, né? Olha lá, deixa eu ver, vamos ver aqui, ó. Mano, eu tô com dó do Drake, mano. Ele só pega pedra. É o Drake ou o Dragon que tava na pedra? Cadê? Ó, o Dragon. O Dragon tá descendo. Coisa boa. Meu Deus! Vai! Quebra lava, vai! Quebra! Ai, meu Deus do céu! É tudo patati patatá esses daí, viu? Ai, mano, muito bom, velho. Quer ver eles perder a água e a lava? Quer ver? Tô aqui, ó, só olhando. E olha lá, tô avançando. Um coloca pedra e o outro olha. Olha lá, coisa boa. E ele tá... Você tá com bloco de terra, né? Você vai perder essa terra aí. Você sabe que terra é importante, né? Ai, meu Deus do céu, viu? Parece MC Brinquedo, ó. Olha lá, ó. Vai de ré. Que nem vai acontecer. Chegaram na ilha. Chegaram. Aqui, ó. Olha lá, e chegaram na ilha. O que vocês acharam aqui? O que tem nesse baú? O que vocês pegaram?
Ele tá fazendo alguma coisa. Não sei o que ele tá fazendo. Não sei o que ele tá tentando fazer, não. Ah, tá tentando pegar a Flint. Ó, oh, inteligente o menino. Inteligente. Olha lá, ela vai, ó. Ó, e pega. Olha lá. Será o que passa na cabeça deles? Mano, os divertidamente... Mano, ele jogou o diamante assim, velho. Que perigo. Vai cair, meu Deus do céu. Vai muito cair, velho. Mano, que vontade de dar o tapa. Você sabe, né? Se perder esse diamante, como que vocês vão quebrar o obsidian? Ó, fez todo o negócio aqui pra não cair, ó. Ó, agora eu vi a evolução, viu? De quem foi a ideia? Parabéns. O que você tá fazendo, velho? Vamos ver esse baú deles. Agora, mesmo vocês não querendo, eu vou dar a última ajuda pra vocês. Tá certo? Estão preparados? E lá vai o Bartolomeu. Bartolomeu. É nome de cachorros, né, não? Olha lá, e lá vai ele, ó. Nada. Ó, ó, ó o esqueleto, ó o esqueleto. Eita, tomou o primeiro. E o esqueleto rodeou ele. Tomou. E lá vai o Drow, ó. O Drow tá com a picareta. Mano, que vontade de derrubar ele. Só dá um tapinha assim, ó. Não falta não. Ponta do portal precisa, tá? Gente. Ai. Eita! E o Flint, alguém tem? Tá ali o Flint. O Drake vai ligar o portal. Boa, moleque! Ligou o portal. Agora eles vão pro Nether. O que que espera essa galera do Nether? Vocês querem que esse vídeo continue? Só depende de vocês. Deixa aquele gostei, se inscreva no canal e comenta aqui embaixo. Continua com 5 patetas. Você também pode participar. Quem sabe eu chego em 10. Aí o negócio fica loucura, né?